Meu nome é Daniel e esta é minha história. Eu cresci perto de um vilarejo no nordeste do Brasil. Nós estávamos no meio de uma grande seca que durou vários meses. Os fazendeiros da região sofreram grandemente. Plantações e animais morreram e com eles se foi toda a esperança de sobrevivência. Uma terra sem água é como um homem sem esperança. E tudo indicava que a seca agora ia nos roubar até isso. Muitos fazendeiros andavam quilômetros e quilômetros para chegarem à igreja do nosso vilarejo. Ali eles acendiam velas para os santos e rezavam por chuva. Os padres rezavam missas especiais. Para aqueles que moravam perto da igreja, servia para encorajar a vencer as dificuldades. Mas enquanto ritos e cerimônias adiavam nossos temores sobre a seca, muitos de nós experimentávamos uma seca no coração. Pobreza, falta de instrução e a falta de um real significado em nossas vidas deixava nossos corações e mentes sedentos por alguma coisa a mais, por alguma coisa melhor. Tantas vezes eu tenho palmilhado a longa estrada até o vilarejo para rezar por minha irmã e a família dela. E tantas vezes as minhas preces têm caído em ouvidos surdos. Tem sido em vão. Eu não sei, não. É missionário crente. Não, liga não. Daniel, eles vêm aqui é ver se a gente passa para a religião deles. O calor afetou a cabeça deles. Não deixe que a sua seja afetada também, Daniel. Não seja bobo. O deserto e a terra se alegrarão. E o ermo exultará e florescerá como o narciso. Nossos corações são como o deserto, o sertão seco. Nossos corações precisam de água. Mas como é que aguamos nossos corações? Você está falando coisa sem sentido? Senhora, não é coisa sem sentido, porque a água de que eu falo é o próprio Senhor Jesus Cristo. E quer dizer que ele pode dar água para a nossa terra e dar comida a nossos filhos? Meu amigo, com o Senhor Jesus Cristo não há nada difícil. Ele pode tudo. O Senhor Jesus é a água viva que, ao coração desesperado, dá vida nova. Nossos corações, quando temos Jesus Cristo, são cheios e alegres, têm uma abundância de satisfação. Este sertão que os amigos veem tão seco é um sinal que Deus nos deu. É um sinal do coração do homem sequioso, sem vida. E Jesus Cristo é quem pode dar vida a este nosso coração. Para resolver o problema do nosso coração, nosso deserto tão seco, com ele nossos corações serão cheios, vivos, abundantes de alegria. Sim, ele pode fazer chover neste sertão seco. Mas o que ele pode fazer nos nossos corações é muito maior, muito mais permanente, duradouro. O Senhor Jesus veio também de uma terra seca, árida. Ele passou 40 dias e 40 noites no deserto, mas o deserto não o venceu.
E o que acontece? Que a mesma água viva que ele deu aos homens daquele tempo está ao nosso alcance hoje, para os nossos corações, para nos dar nova vida. Os senhores precisam deste Senhor Jesus Cristo. Meus amigos, nós queremos lhes convidar para uma reunião a ser realizada na vila hoje à noite, às 7 horas. Eu quero lhe dar este folheto como lembrança para vocês não esquecerem de comparecer hoje à noite na reunião. As palavras que o missionário falou tocaram meu coração e eu fiquei sedento por mais. O meu primeiro pensamento era compartilhar o que eu tinha acabado de ouvir com a minha irmã Eliette. Olha o que eu ganhei lá na vila, do missionário. Na vila? Pô, eu vou mostrar pra tua mãe, viu? Não toque mais nesse assunto aqui, tá me entendendo? Mãe! Vai lá pra fora! Mas o tio... Fora! Ei, tio. Vamos jogar bola. Quando eu ouvi as palavras do missionário, eu pensei também que você ia gostar de ouvir. Não, Daniel. Aquela mensagem dos crentes não é pra nós. Eu quero voltar lá hoje à noite, Eliette. Nós nascemos nessa religião e vamos morrer nessa religião. Então por que eu sinto a minha vida como um deserto? Eu não vou aguentar você falando desse jeito. Os padres têm razão quando dizem que os crentes têm palavra enganadora e venenosa. Eu vou voltar lá hoje à noite, Eliette. Se você se tornar um crente, eu expulso você dessa casa. Entendeu bem? Você não vai falar mentira a meus filhos. E nem tampouco envergonhar a memória de nossos pais ou a nossa religião. Se você chegar a ser um crente, eu expulso você daqui. Entendeu bem? Entendi, sim. Ei, tio, o que foi? Meu coração não será um deserto. Vamos jogar bola. Já vou dormir. Já tá com sono? Tô, sim. Pode ir. Senta aí, Daniel. Eliette e você hoje tiveram um desentendimento. Você já fez 18 anos, Daniel. E nós cuidamos de você desde que seus pais morreram. Criamos você dentro da nossa religião do jeito que eles queriam. Eu compreendo sobre a história dos crentes. Eles tentam convencer a gente, mas tudo que eles falam é mentira. Eles só sabem falar mal da nossa igreja. Mas eles não falaram nada sobre a nossa religião. Falaram sobre um deserto que poderia florescer como uma rosa. Isso é que eu quero ver. Eu insisto em dizer que você não deve mais ir ouvir a mentira deles. Eu só quero dizer o que eu ouvi. Que o Senhor Jesus é a fonte da água da vida eterna. Estocou meu coração. Chega. Enquanto você estiver na minha casa, você está proibido de repetir essas mentiras. Entendeu? E se você se tornar um crente, não quero mais ver você nesta casa. E não volte aqui nunca mais. Coma. Thank you.
As palavras dele não foram venenosas, mas foram como água para o meu coração sedento. Eu tinha 18 anos quando ouvi o Evangelho pela primeira vez. As palavras que ele falou foram diretamente da Bíblia. Senti-me envolvido pelo amor de Deus. Naquele momento percebi que eu era um pecador e, como tal, necessitava grandemente da água da vida, o que somente através de Jesus Cristo eu poderia satisfazer aquela sede. Na Bíblia Sagrada, só uma pessoa disse que tinha água viva para a alma da gente. A nossa religião nos tinha legado uma história de tradições e ritos. Uma religião que se resumia em oferecer refúgio de uma vida árdua e pobre, mas Jesus oferece vida eterna, uma vida de esperança, uma vida que começa em nossos corações e projeta-se em amor ao próximo. Eu queria a vida que Jesus oferecia, custasse o que custasse, porque sem essa vida eu pereceria. Depressa, a mamãe não sabe. Ei, tio, achou a sua água da vida? Achei. Eu trouxe um copo pra você me dar um pouquinho dessa água. Mamãe pode nos ouvir, rapaz. Por favor, tio. Raimundo, a água da vida está no meu coração. É o veneno de que a mamãe falou? Por acaso estou morto? Não. Raimundo, pela primeira vez em minha vida, eu estou realmente vivo. Deus está morando no meu coração. No seu coração? Eu não posso sentir Deus, só o seu coração batendo. Eu sei, Raimundo. Deus, por favor, não deixe a mamãe mandar o tio Daniel embora. Deixa ele ficar aqui, porque assim o Senhor pode ficar também. Bom dia, Eliette. Estão dizendo que você foi à reunião dos crentes ontem à noite. Fui. Isso já seria demais, mas disseram também que agora você é um crente. É verdade? É verdade? É verdade, Eliette. Faz 10 anos que eu tomo conta de você, tem sido uma mãe pra você. Eliette, pensa que eu não reconheço o sacrifício que você fez por mim? Pensa que eu sou ingrato? Reconhece tanto que se virou contra a família. Se papai e mamãe fossem vivos, eles iam chorar agora. Mas eu não tenho nem um pingo de pena do irmão que suja a memória dos pais tão bom quanto o nosso. Você agora é um crente? Então vá morar com os crentes. Suma daqui, eu não quero lhe ver nunca mais. Não chore, Raimundo. O Senhor está no meu coração e Ele me ajudará. Agora você é o mais velho aqui, viu? Tem que ajudar no que puder. Senhor, eu não tenho para onde ir. Mas eu sei que tu estás comigo. Daniel! Daniel! Ei, Pedro! Como é que vai, meu irmão? E a nossa irmã Eliette, como vai? Eu gostaria de saber da Eliette se eu posso emprestar seu serviço por algum tempo. Os serviços lá de casa estão muito atrasados e eu estou precisando de ajuda. E, aliás, onde é que você vai? A Eliette acabou de me mandar embora, Pedro. O
Que gênio que é lá, tem. Parece demais com o papai. Você está brincando, né? Eu acho que você também não vai me querer na sua casa. Mas o que foi que você fez de tão ruim assim, meu irmão? Como é, me diz? Eu sou um crente agora, Pedro. Um crente? Bem, vamos conversar. Eu disse bem. Eu expliquei tudo o que aconteceu ao Pedro, mas ele insistiu que eu ficasse com ele. Não tem problema. Você ainda é meu irmão. É melhor que você fique comigo. Em poucos dias você vai mudar de ideia. Pedro, você não pode me fazer mudar de ideia de jeito nenhum. Eu estou convencido da minha fé. Há uma nova vida no meu coração. E nem as suas palavras, nem as palavras de ninguém, podem arrancar de mim essa fé. Que isso, Daniel? Calma, rapaz. Você é meu irmão. Não precisa ficar nervoso. Se você estiver me levando para sua casa para ver se eu mudo de ideia, está muito enganado. Daniel. É melhor que eu vá embora. Vai não, rapaz. Vejo que você está mesmo convencido. Parece que essa nova religião significa muito para você. Certo? Você pode ficar comigo, trabalhar para mim e permanecer nessa nova religião. E eu prometo a você que ninguém vai fazer nenhum mal. Agora, vamos descansar. Amanhã nós temos uma grande viagem pela frente. Eles fizeram uma igreja perto de nossa casa. São os crentes que se reúnem lá. Isso vai te alegrar, né, Daniel? Ótimo. Eu quero aprender mais sobre Jesus Cristo. E vou ficar muito alegre de me reunir lá com os crentes. Pedro e eu trabalhamos lado a lado por muito tempo. A Bíblia e pedi a Deus para preparar o meu coração para o culto de adoração na igreja, onde os crentes se reuniam aos domingos. Cada semana eu aprendia mais sobre o Senhor Jesus Cristo. Tornei-me amigo dos meus irmãos de fé, especialmente do pastor. Enquanto a nossa amizade crescia, eu senti um grande desejo de compartilhar minha fé com outros. Juntos visitávamos muitas pessoas e com ardor anunciávamos as boas novas de que Jesus morreu pelos nossos pecados e ressuscitou dos mortos para nos dar vida. Mas eu sempre trazia na lembrança Eliette e a família. E continuamente orava que, como o meu coração, o coração deles também brotasse como uma rosa. Enquanto o tempo passava, eu, em constante prece, deixava diante do trono de Deus a minha família. Entra. Boa noite, pastor. Boa noite. Posso falar com o senhor um momentinho? Pois não, senta aí. Em que posso ser útil? Pastor, eu tenho orado e examinado meu coração. E desde que me converti, eu tenho sentido o amor e um desejo muito grande de falar de Cristo. É um presente grande demais para eu não dividir com as outras pessoas. Sabe, Daniel, eu tenho observado a sua vida e você, em tão pouco tempo, aprendeu tantas coisas que os outros levariam anos para aprender. Deus tem um ministério especial para você, Daniel. Eu tenho certeza disso. Eu quero tratar exatamente disso. Eu quero aprender mais sobre a palavra de Deus,
para me pregar, ensinar e talvez pastorear uma igreja como o senhor faz aqui. Ótimo, Daniel, que bom. Ah, que felicidade, hoje estou muito alegre. Sabe, o nosso Deus precisa de jovens como você. O nosso país precisa do Salvador que está no teu coração. Existe uma escola própria para esse fim. Preparar trabalhadores para o serviço do Senhor. E onde é que fica essa escola? Fica em Juazeiro do Norte, não muito distante daqui. Você poderá escrever-lhe uma carta contando o que Deus tem feito na sua vida até hoje. E eu sei que eles vão lhe responder e dar orientações de como chegar lá e se tornar um aluno. Aqui está o endereço. Eu sei realmente que é resposta à oração. Puxa, pastor. Pelo que eu vejo, vou precisar de muita fé e dinheiro. E dinheiro é coisa que eu não tenho. Muito menos a minha família. Mas o que é que tua fé tem ensinado até hoje, Daniel? Se Deus quiser que eu vá ser um pastor, ele vai me ajudar. Eu vou escrever a carta e confiar em Deus. Eu sei que Deus vai atender a cada problema teu. Ele vai suprir todas as tuas necessidades, Daniel. Eu tenho certeza. As semanas que se seguiram, parece que nunca iam passar. Esperar pela carta foi uma verdadeira lição de paciência. Muito, Daniel. Ô, Pedro, você me deu um lá e uma chance de eu crescer na minha fé. Eu lhe devo muita coisa, meu irmão. Isso não é nada. Ah, chegou uma carta pra você. É de Juazeiro. Quem é que você conhece lá, Daniel? Ô, Pedro, estão dizendo aqui, meu irmão, que eu posso estudar lá, que eu posso trabalhar e pagar minhas despesas. Pedro, você tem que deixar eu ir. Eu sei que essa é a vontade de Deus na minha vida. Eu sabia que isso ia acontecer. Eu tenho espiado você, Daniel. Você tem trabalhado muito, orado, ido à sua igreja. No começo eu pensei que você ia fracassar nossa nova fé. Mas não, você tem se mantido firme. Você tem trabalhado comigo por um ano. Você é um jovem de muita fé. Eu não posso segurar você aqui. Eu só peço uma coisa. Não se esqueça de nós. Ô, Pedro. Eu vou sentir muito a sua falta. Meu irmão, nas suas orações, peça por mim e por nossa família a Jesus. Não se esqueça, hein? Pedro, a minha fé pode ser sua também. É um presente, meu irmão. É um presente para todos os homens. Aceite, ela será a sua. Daniel, eu nunca fui muito de crer em nada. E talvez por isso eu não daria um bom crente. Mas eu quero a fé que você tem. Bem, eu explico pra você. Naquela tarde, eu tive o privilégio de compartilhar a minha fé em Jesus Cristo com meu irmão. Não foi por argumento, palavras ásperas, críticas à religião dele, mas pelo meu exemplo, ele foi tocado pelo meu modo de viver e por ter visto o amor de Deus em minha vida. Ele viu vida aonde antes era um deserto. Então eu compartilhei com ele que não é por força nem por violência que se vive a vida cristã, mas pelo Espírito e poder de Deus. É Ele que nos dá fé, vida e força diária para viver uma vida cristã vitoriosa. Naquele dia, lá na propriedade do meu irmão, oramos e ele se tornou um crente, recebeu vida eterna em Jesus Cristo. Logo eu cheguei no seminário. O
seminário exigia muito de mim. Entre estudos e trabalho para pagar minhas dívidas, trabalhei arduamente para me manter em dia. Mas os meus anos de seminário foram os mais felizes de minha vida. Cresci espiritualmente e cada dia em minha convicção de servir ao Senhor se tornava mais forte. Os meus 4 anos de seminário passaram rapidamente. Sempre escrevia para o meu irmão Pedro e a minha irmã Eliette. Pedro, embora pouco, também me escrevia, mas a Eliette manteve-se sempre em silêncio. Ao mesmo tempo que a formatura se aproximava, eu percebi que o meu amor por alguém crescia mais e mais. O nome dela era Lúcia. Daniel? Eu estou pensando no amanhã, Lúcia. Eu mal posso acreditar. 4 anos? Em que você está pensando? Estou pensando sobre a minha família. Sobre nós. Pensando que eles não vão gostar de mim? Não é isso. Então o quê? Sabe, quando eu penso que vamos passar a vida juntos, fico muito feliz. Mas, Daniel... Eu sei que não será fácil, pois somos rejeitados pela nossa família e, às vezes, pela nossa comunidade. Eu sei, mas há coisas que vale a pena a gente lutar por elas. Lúcia, nós vamos marcar a data do nosso casamento para depois da formatura. Eu te amo, Lúcia. Eu também te amo, Daniel. Desde que eu confiei a minha vida completamente nas mãos do Senhor, Ele me tem guiado passo a passo. Lúcia e eu nos amamos muito, e enquanto fazíamos plano para o nosso casamento, o Senhor planejava o nosso ministério. Nos últimos meses dos meus estudos, visitei uma congregação em Fortaleza. Me convidaram para ser o pastor depois da minha formatura. Ainda tinha muito que aprender sobre organização, ministério, pregação, visitas. Porque a igreja era pequena, eu tinha que trabalhar para me sustentar. Tive essa oportunidade ensinando português para os novos missionários. Isto ampliou o meu ministério, pois estes missionários saíam Brasil afora levando a mensagem do Evangelho em português. Logo chegou o dia da formatura. Recebi uma carta de Pedro dizendo que ele vinha a Juazeiro assistir a minha formatura. Eu quero agradecer por você ter vindo assistir minha formatura. Puxa, tio. Você tá tão importante. Eu fiquei com muita saudade de você. Vamos, Raimundo. Não sei onde tava com a cabeça quando eu concordei em vir assistir uma palhaçada como essa. E ver o grande besta que você se tornou. Que medo é esse, Eliette? O Raimundo não tem medo do Senhor Jesus. Nem o Pedro. Eles estão cegos. Você cegou eles. Eliette, se chovesse nesse deserto, quem iria amaldiçoar essa chuva? Quem não diria que o brotar de uma flor numa terra árida como essa não é uma linda coisa? Cegá-los, eu? Eu não ceguei ninguém, Eliette. Deus foi quem abriu os meus olhos. Sabe, eu nunca senti mágoa nem ódio de você, Eliette. O que eu sempre senti foi muita pena e muito amor. Eu não quero lhe ver nunca mais. Você já não existe pra mim. Vamos, Raimundo. Tio, ela rasga todas as suas cartas. Eu queria tanto ficar com você. Eu sei, Raimundo. Vamos, Raimundo. Tem que ir. Raimundo, eu não posso ficar com você. Mas o Senhor ouvirá as suas orações. Tenho certeza disso. Tio, agora eu sei o que é ser uma flor no deserto. Raimundo! Thank you.
ficamos bem ocupados. Enquanto começávamos nossas vidas juntos, o Senhor continuou a abençoar a Lúcia e a mim. O nosso lar era modesto e o ministério um trabalho pesado. Mas através das dificuldades e das vitórias, a nossa fé permaneceu forte e inabalável. Compartilhamos Jesus Cristo, a água da vida, com muitas pessoas. Era como se o nosso deserto estivesse totalmente brotando flores. Lúcia e eu continuávamos a orar por nossos familiares, mantendo sempre a esperança de que uma oportunidade ainda nos surgiria de lhes apresentarmos as boas novas de salvação. Bom dia. Bom dia, Daniel. Minha esposa, Lúcia. Muito prazer, Josué. Daniel, seja bem-vindo ao programa Mensagem de Fé. Esperamos que você desenvolva um grande ministério através do rádio. Vamos até o estúdio. Fique à vontade, Daniel. Estaremos prontos daqui a pouco. Os programas eram irradiados pela Rádio Transmundial, visando alcançar o grande Brasil. Este era o ministério de muito valor por causa da falta de obreiros para o campo. Prezados ouvintes, hoje falaremos do homem que experimentou todos os prazeres deste mundo em busca da felicidade. O livro de Eclesiastes apresenta o testemunho do famoso... Falar ao Brasil era uma grande responsabilidade. E serviu para me lembrar como Deus pode usar uma vida e fazê-lo uma bênção para o mundo. Fez uma grande plantação. Teve grande quantidade de servos e rebanhos. Adquiriu quantidades enormes de ouro e prata. Salomão, depois de provar a sabedoria... Querido tio Daniel, faz tempo que não temos notícias suas. Eu estou lhe escrevendo porque ontem ouvi a sua voz pelo rádio. Foi para mim uma grande surpresa. Eu não sabia que era você o responsável pelo programa Mensagem da Fé. Ouvi as boas novas de salvação e enquanto ouvia pregar sobre a água da vida, eu aceitei Jesus Cristo como meu Salvador. Você também pode ter a Cristo como seu Salvador. Aceite-o neste momento. Daniel, recebemos uma carta do Raimundo. Amanhã eu vou dizer à mamãe. Eu sei que ela vai ficar zangada. Mas se ela me botar pra fora de casa, como ela fez com você, eu não vou ficar com medo, não. Eu sei que Deus vai cuidar de mim, como Ele cuidou de você. Eu sou um crente agora. Crente! Vem, vamos conversar. Eu vou morar com o tio Pedro, pois eu tenho certeza que ele me hospedará por um tempo. Eu nunca fui muito treinado, Daniel. E talvez por isso eu não daria um bom crédito. Mas eu quero a fé que você tem. Eu não vou dizer à mamãe que foi a sua voz através do rádio que me levou a conhecer Cristo como Salvador. Porque se eu fizer isso, ela vai ficar mais zangada ainda. Pega as suas coisas e suma! Por favor, tio, ore por mim. Eu espero te ver em breve. Eu estou muito agradecido pela nova vida que Jesus dá a todos quantos creem nele como Salvador pessoal. Pela primeira vez em minha vida, eu estou realmente vivo. Deus está morando no meu coração. Como fiquei grato ao Senhor por Ele me ter usado desta maneira. Meu coração era como um deserto, mas agora está florido porque o Senhor me tem usado para ganhar até mesmo os familiares que estão distantes. Ele nos chamou para servi-lo e tem cumprido com a sua palavra. Fiel é o que vos chama, o qual também o fará.